como faz eu pra me chamar por na direção. Diz Alexandre, diz como faz eu pra me chamar por na direção. Maurício ganhou na sete velas, Mano rodou geral, 18 carnaval. Como faz irmão pra pintar do cota a combustão? Diz Alexandre, diz como faz irmão pra pintar do cota a combustão? Na Mitsubishi me chamará. Maurício ganhou sete velas. Maurício ganhou sete vezes.